Na minha revolução, os soldados pensam. A vossa revolução tem ideias de atraso social e desordem pública. Revolução de Vosmecês é a revolução dos ignorantes. Nossa revolução é uma revolução de ideias, soldado. Não é a sua filosofia que ensina que os mortos governam os vivos? Eu estou há 5 meses nessa guerra e até hoje eu não consigo entender o porquê dela. A cabeça é a cabeça do general Gumercindo Saraiva, meu pai. E quando se separa a cabeça do corpo, a alma não vai para lugar nenhum. Nem pro purgatório, nem pro inferno. Eu vou lhe dar uma missão divina. Tu e o Caçapava vão levar esta cabeça pro Dr. Júlio. Eu não estou acostumado a levar esse tipo de coisa. E vamos recuperar a cabeça do meu pai antes que ela vire troféu na mão do maldito. O senhor está sentindo a presença dele, Major? Não, não estou não, senhor Caçapava. Pois eu estou. Mas vocês vão degolar 70 prisioneiros? 70? Pouco mais, na verdade. Já estamos degolando. Padre! Eu quero a cabeça de Gumercindo Saraiva.